É, nós tivemos a certeza que foi apresentado pela Federação a aprovação dos projetos de prevenção e combate a incêndio dos três estádios de propriedade do governo do estado e também o presidente Vargas, que é de propriedade do 13 Futebol Clube. Uma vez apresentados esses projetos aprovados pelo Corpo de Bombeiros, nós temos apenas um cronograma de execução. E foi estabelecido aqui o cronograma, sempre fixando que, caso não seja cumprido os prazos, o campeonato será, mais uma vez, ou melhor, será suspenso, porque não iniciou-se ainda. Ficou definido que nós vamos iniciar o campeonato amanhã com portões abertos e vamos convidar desde já todos os torcedores para fazer parte dessa grande festa que será amanhã. A federação tinha o compromisso de entregar os laudos ao Ministério Público, laudos esses que precisavam ser aprovados pelos órgãos competentes. Isso requer tempo, requer um trabalho. E agora foram aprovados todos os laudos e já entregamos ao doutor Valberto e ele liberou e aprovou. E agora que a torcida já está liberada, espero que amanhã o Almeidão esteja lotado para fazer uma grande festa, o Botafogo fazer uma grande partida e começar com o pé direito nessa temporada de 2020. Esperamos um público amanhã acima de 6 mil pessoas. Sabemos que os torcedores estão ávidos por ver o Botafogo jogar. A cidade toda está esperando esse jogo, então vamos torcer para que amanhã esteja um bom público no estádio Almeidão.